dizer pra vocês a palavra da melhor bateria universitária. Bateria universitária UFIPA. O meu nome é Juliana Arsenio. Esse ano eu vou ser diretora da bateria com outros três chuchuzinhos que vocês vão conhecer. O Lucas, o Juninho e o Osmar. Mas por que ser da bateria? Primeiro, os nossos ensaios, eles acontecem auxiliados por um mestre de escola de samba. E ele ajuda a gente a criar os nossos repertórios, que são, tipo, maravilhosos. Porque a gente toca desde MPB, a funk, samba, pop, rock, tipo, tem pra todos os gostos. E pra que servem os repertórios? Porque a gente toca em lugares muito legais, porque a gente toca, tipo, nas chopadas, nas caloradas, a gente toca em algumas formaturas. Então, assim, a gente já tocou no Museu de Arte Moderna, a gente já tocou na quadra da Viradouro. Mas, obviamente, não é só de bloco show que a bateria é feita. A nossa função primordial é tocar nos jogos universitários, que são maravilhosos. A gente, tipo, tem que trazer energia pros atletas, animar a torcida e tal. E a nossa bateria e a nossa torcida fazem isso muito bem, porque a nossa torcida, ela é heptacampeã. Os nossos ensaios, eles acontecem no DCE, que é no Valon King, vocês vão conhecer. Quarta-feira, 6 horas. Eu espero vocês, tá? Um beijo.